Ministerio de Tráfico, Transporte y Planificación Urbano ta presenta. VVRP ta informa. Hoppi di nostra gusta disfrutati e viste qui. Ave nos di VVRP ta informa ta meta per a Quinana Miradona Aeropuerto. Televidendo un cordiale saluto. Bienvenido a otra edición de nuestro programa VVRP Te Informa. Habemos directamente fuera del Departamento de Aviación. Camina nuestro país de un nuevo tour información para lo que la seguridad de nuestro avión, de piloto, de tour información nos tiene. Lógicamente, nuestro ministro también tiene su punto de vista. También de Bansco, che, ando sigue disfrutar de dos aire que tiene aquí en Mirador, en el aeropuerto. Aviação está sumamente importante para o sol e está uma área que está super bom reclamar internacionalmente. De nosso caso, nós temos a entidade, a autoridade de aviação aqui no Cochal e é tesouro para a supervisão de tour e setor aqui. E planificar que está supervisar avião ou a companhia de aviação que está riba nossa isla, que vem que registrar-se com nós, está no Cusoro, para controlar turcos e também, no mesmo momento, uma parte sumamente importante para o motivo de regulamento internacional, porque tem que estar uma organização também que está riba um nível alto e que está bom regular e regular. Então, essa aí está a parte caminha com nós aqui no Cusoro, está só para esse aí. Então, você mira que, hora por hora, tem mais aviação, tráfico aéreo tomando lugar. Dentro do Caribe, nossa mira que dentro do Caribe é a área que passa, você tem crescimento de mais que 9% de turcaminda. Então, para nós também, é de suma importância. Para sobra, no momento que a gente tanto viaja e o assunto tanto bom regular, botar mais turistas aqui na botar mais gente e o que nanta pisa de aviação é acelerar negócio que me andi gente nanta queda via by bin e esse é nosso mestre aqui no Cochal e também motivo é nós temos responsabilidade também passado para turcos tá devidamente regular também conforme todo o regulamento internacional. Ripeterendo di aviação che costantemente tappa piadi e categoria 1 che non stingo iega na ci con signora ta trariba e punto iba non spo iega beca. Bom, é parte de categoria 1, me tem que pensar que essa aqui está algo que o Cochal que passou a suceder para nos vai back na categoria 1, na 2012 nós vai categoria 2. Isso significa que nós tá tem certo regulamento, certo de procedura e regra internacional que nós não cumprimos com ele na momento na E para o que está da segurança. Então, é parte E, nós estamos trabalhando agora aqui, para em 2018, 2019, nós assinalamos que o avião que está vindo aqui, ou que está registrado aqui, por barra também na América, para ser categoria 1, tá, especialmente para avião que está publicado no momento que o avião está vindo de um país de categoria 2 ou menos. Não pode ir na América. Nós temos que usar para atender com esse aí o mais rápido possível, então esse aí nós estamos dando de pedir também no momento daqui. Sr. Hans de Jong, é diretor que está dirigindo CCAA. Você está aqui, tá? Você aqui mente, tem na Cruzal aqui? Vamos escutar. De luchtvaartdienst die ziet toe op de luchtvaartveiligheid van de hele luchtvaartsector. Dus niet alleen de luchtvaartmaatschappijen, maar ook de luchthaven en de luchtverkeersleiding. Dus we hebben een heel breed spectrum van toezicht en van handhaving. Dat is heel belangrijk, want de luchtvaart is een van de veiligste vervoermodaliteiten die er is. En dat willen we graag zo houden. En ik vind dat Curaçao daar zijn bijdrage aan moet leveren. Dus als het om de missie gaat van CBA, dan vind ik dat wij als organisatie onder leiding van de minister dus moeten zorgen dat passagiers veilig van A naar B kunnen vliegen. Dus dat is de missie. Wat is mijn specifieke taak voor dit jaar? Nou, in Curaçao kun je bijna niemand tegenkomen die het heeft over FVA categorie 1.
Nou, daarmee heb ik eigenlijk ook een beetje het antwoord gegeven wat we hier gaan doen. De belangrijkste taak die we dit jaar met z'n allen hebben, met hulp van buitenaf, want we kunnen het helaas niet alleen, daar hebben we te weinig mensen voor en te weinig expertise, om zo snel mogelijk naar categorie 1 terug te komen. Dat is goed land voor het land Curaçao, dat is goed voor Amerikaanse toeristen, dat is goed voor de luchtvaartmaatschappijen zelf en ook het vertrouwen van de passagier dat de luchtvaartautoriteit zijn werk doet zoals een luchtvaartautoriteit behoort om zijn werk te doen. Bon dia, aquí nos están asistiendo a Bell Department. Bell Department es la oficina de licensing de Curaçao Civil Aviation Authority, que es el license holder que tiene los requisitos para tener la licencia. Zullen u zijn, wat is het type de licencia que de CCAA está otorgando a la comunidad que está interesante? Bom dia, welkom naar Bell Office. Bell Office is de promulgata para personal licensing. Inderdaad, aqui nós otorga tu licença na tipo de trabalho que tem de avião, maneira entre outros pilotos, e também air traffic control, e também nós dona para mecânico no avião, de futuro nós pensamos para dona também flight dispatcher também licença. Para o pouco bem remarque de para ouvir um piloto, mori bisa, tem su certo requisito na colher. Di primo luogo abbiamo messo anche un'opleiding di piloti, un'opleiding hobby ma severo. E al momento che si è affrontato, in teoria non si può fare tutto un pilota quadra, non si può fare un sistema per una licenza. Cammina che non ha tanto, meno smesso, ora che è fuori 2005, per passare l'esame, il sistema moderno che non si può, un sistema che base, oggi è basato sul sistema di EASA, il standard più alto che tiene la versione, e sta andando bene. E te conta per persone nel locale? Ora che non si concentra in una persona nel locale, in verità, però tu rende che chi viene nel remarco di una licenza non può applicare, non si va a controllare una cosa da quadra, non si può applicare per una licenza. Ora, per voi, passa l'esame per voi e licenza e logicamente di un periodo di preparazione, coincide per incadere altro? Sì, la nostra equipa è una parte di pilot, in maniera che mi sacava non si differente di licenza per pilot, ma non si PPL, per private pilot licensing, mi sa da un beginner, e dan non si neve vaak e candidato messe bij pubblico ne. De neve vaak ne dan non si dono termino di 18 luna, de 18 luna va pubblico tour e ama e vaak ne, e ora non si vai na e pa otro gabo e parti di teorico che era clar, e seguito va si practice exam. Op het moment moet je zijn klaar, moet je een boel flight hours lang. En dan moet je een boel licentie hebben om te boelen met een avion privé. En dan zie je ook avanzat aan de boel binnen om te zien of je examen? Ja, en dan moet je ook een partij van de commercial paralysis, dat is de partij commercial. En dan moet je passen op een certain examen en dan moet je een uur te paralyseren ons lijn. Kwant uur moet je compleet doen om je licentie te hebben. Agora está hora que tem necessidade de fundo com o síndico e por assim ser, ou ficar assim ser, e também me alusa que você aqui na pele? Sim, o qual vai estar com o candidato está claro, da maneira que está sendo o mês complementando claro, e para passar o seu exame, e para mandar um e-mail, seja nós ou belos, nós só há que tem a responsabilidade, que nós podemos ligar o candidato para passar o seu exame. O que mais você tem oficina, você tem departamento que está oferecendo, senhor Eugênia? O qual que nós temos aqui na tour é nós temos a parte do documento da aviação local de Curaçao, nós temos aqui na e me acredito também, nós temos parte de Saint Martin que está aqui em nós temos um registro aqui na aviação, que nós estamos combinando com Saint Martin e Curaçao, e nós temos turcos aqui dentro documentar aqui na Bell Office. E qual é o tema turcos documentar? E candidato agora com a bula, com a avião bula turcina? Sim, entre outros nós temos uma tour e piloto, e também nós temos air traffic control, e também mecânico, nós temos um file aqui na. Cada momento que nós vamos renovar a licença, nós vamos ver que o custo está cumprido, nós vamos fazer o custo de respeito na final. A inspectora de aviação é uma parte mais essencial para o que está no aeroporto aqui, porque não tem certo controle, não tem quase. Senhor Weiss, também conta nos quanto é controle aqui. Bom, a parte de departamento operacional de departamento civil na Curaçao. Essa é a parte que inclui a parte operacional de operador de
avionen aquí en el corso, meneer airlines en andere cosas. Mi tarea está para mi controlar si es compañía está mantener todo su regla en nos tiene aquí en el corso. Y no solamente si nos complica la regla, pero también con nos ejecuta la regla que nos impone. Y más parte de la parte operacional está el training de piloto. Stewardess dan, wat in het despacho aan de boelo. De parte mecanico onder kijk bij mij, per se de auto departement dat is, maar mas parte het training, het pulamento die avion, ku het training dan bij die piloot dan, pa voor die korsel, pa nos certificaan dan, ku na mag die boela, het type die avion. Nos da, dat is een overview riba dan, en is het de parte ku, het parte operationeel die nos departement dat dan. En más tanto, day to day, que me día para día con la compañía de ópera, nos tiene ciertos checks también con nuestra así. Pero si me dice que da pura arriba la parte operacional, la parte de manual, si no te entregas con la ópera, y nos está comparando si está válido de nos ley con nuestra de aviación nacional y también internacional. Básicamente, ahora se está claro. Nos bij over bij personeel. Ik ben nos daarbij, aquí na aeronautica civil te werken, si tour e managers dan daarbij die compagnie de quadra cu Elena. Want op sommige een dia aéreo dan gusto en de te bisa si a mi que se da un sal manager cono se llama post holders dan da somar. E pas me se pasa dori proceso se conos y si depende de su experiencia y tour coste, ero water qualifica pa trenta de posición. Así que tiene diferentes otros puntos de la parte operacional con nuestro WAC y nuestra vigila y operación también. Nosotros tenemos que una vez tenemos licencia para bula, nos la gabo para un mes. Nos queda vigilar y también tomar sport checks de manera, el ramp check, nos va a bordo del avión y nos comienza a WAC y licencia. La licencia no está válida, no. Permit die medico aanbid te oké. Ik ben eens dat tour party met de kaibouw die ons departement, die party operationeel. Ik ben eet een manier een party met een compagnie, maar het is een compagnie of piloot een private opera en avion aan kan ik zo. Nos tien challenges dan, ik ben maar staan tot de training, hoop je via, nos te observeren aan training dan, nog een korsel, persoon een korsel, nog tien equipen dan, tot de training piloot dan, riba avion dan, avansa. En botanje, kon ons inspectoren, of te bij Miami, of de bene type de avion, nos te bij Hollanda. En dan, nos observeren, de piloot dan, kon de passador die dan training, si segun, nos leen dan, het trainingprogramma, de syllabus, is in de kwade. En is het een software voor jou, de safety, de seguridad, die ons leidt aan de boete. Ik heb aan het fin van dit proces, ons firma, die de piloten aan, waar je een licentie of een compagnie, dat oké voor bij boete. Bij een avion die je viaja, dan je safe, maar je hebt controle. Mister, tiene tu seguridad, entonces señor Luliano te va a contarnos qué con antes así, stop por stop, ahora abo subir avión y vota safe. De departamento aquí nos está así supervisión arriba nos compañía na aéreo que bien registrar na avión no cerca nos. Nos está así el proceso de en dos fases, que avión te guardo registrar, es esta pur papierwerk, es nanto va que entadoña, esta ownership. Ons lawaak ku avion awardo promeke wordo registrado in ons registro ku eta el awardo de registrar di e país que la bini eso tengo en bogais de sei avion din wordo importado e tengo pasadori do ano tengo un papel di do ano tambe anto ora ku tur e proceso e caba eta wordo passa na e di segundo proceso ku tabai e parte di documentación di avion. Esse aí está um maintenance record que nós temos nele, que nós temos a história de avião, nós temos back de fora de tempo que ela sai de fábrica, fora de dia que ela se o primeiro voo, tour hora que o avião bula, é mesmo o horário registrar, então é ciclos não dá mesmo, cada avião que o avião lança, que é barra, tá um cycle. Então a base de vliegure, não, que é cycles, não,
e cercheio nan di mantenzione tambe da war du plania. Dus e po comisa di un cercheio di dia con andeme un daily check. Anto asine eto sigi di un weekly check anto teku e po llega na un cercheio grandi di 5 anni of 5000 ora, 3000 ora asina e plan di mantenzione da war du tra dori e fabbricanti di e tipo di avion e. Dus ora nos passa di e parte e cutro costa ok. Nós também de parte de inspeção física de avião mesmo. Então, a parte está consistindo que nós temos que checar tem um documento na Botawaku, no qual o Nabis é que está papel, está quadra também, dos botas e certos spot check. Se não bisa, é motor que está pegando é avião, cada motor tem um série número, tem um componente que está guardando entrará, que tem que ir para overall. Então, é componente na é sempre tem um série número. Com um três na back. Então, o componente na E, meistal, ou eigenlijk, não está a ser turbiando, com o nosso waco, em verdade, o qual quando visa, puta, em verdade, põe também na E, desbetrevendo parte de avião, e se está põe no avião. Então, o nosso waco é avião físico, se em verdade, que está safe para a bula, diz o nosso conta de para fora, vai para dentro, se tur, chequeio, cutim. Então, agora que o turco está claro, se tem discrepância mesmo, está o ordo trazido em um rapporto. Então, o rapporto é o ordo adressado oficial na e dona de avião, ou a companhia que vai registrar o avião. Então, agora, na Bimbeco, e pede que o Tabata, tá, que não será corrigir, eigenlijk. Então, agora que o turco está será, que nós temos o turco items está close. Então, agora é nosso ortogana e certificação de avião, que está um certificado. Então, se nós temos ele, um legwaardigheid. De legwaardigheid é, tour aia, e tem que guardo renovado, mas isso não é isso simples para nós compreender. Mas isso é um auto, tem que baia, se cura em cada dois aia, mas aqui está tour aia, e tem que passar, trove, e faz de papel, mas não é de dip, mas é para o meio biaco, é dentro do nosso registro. Mas, certo papel, na documentação, records, na de manutenção, chequeio, não guardo tudo no lugar. Tem aia que passa, está guardo, trove, de check do rinos. Então, o avião trove, passa um chequeio físico. Então, agora tu custa bom a trove, e tá bolbe aia um certificado que é para bolbe bulo aia mas. Vida bem viaja, o pedido nosso gosto e aspecto de viaja. Pero você sabe a parte de segurança que tu me lugar aqui na aeroporto televidente? Bom, sabe se aí? Ah, bem, nós também donamos informação o senhor Victor Krebs vai donar que quando anda controlar, que quando e que eu vou e menor aqui por contrabo na Bali. Que me animam a escutar. Bom, da Sina, como Security Inspector de Civil Aviation, no qual nós temos assim, nós temos oversight do aeroporto. E a parte de segurança. Casualmente, me dá a parte de segurança, Dangerous Goods e Facilitation. Que vem de nós fazer controle, fazer oversight, para que tu possa em compliance. Nós seguimos as regras da ICAO, que vem da International Civil Aviation Organization, e todo como nós envolvemos na América, TSA também tem esse controle, que vem de TSA, da Transportation Security Administration da América, que vem da Homeland Security. Foi em setembro de 2011, quando eu controlei o aeroporto na América e o voo que saiu de um país para a América, eu tinha controle. A base de isso, todos os requisitos da ICAO, que são estándares que cada país se cumpre com ele, nós temos que convertir em uma lei. Então, a grande lei é a vida que está aqui, pelo qual, por exemplo, o aeroporto tem que cumprir com ele. Agora que me falo especificamente de aeroporto, para dar um exemplo, pero é controle da baita de airlines, riba security providers, riba warehouse, creme cure oil, catering, que vem tudo isso aí, nós fazemos oversight. Senhor Krebs, nossa passa com nossa maleta, nossa mira aqui com tindenge, ou flag tindenge, para o nosso é controle mesmo. Sim, agora com nossa riba, nós chegamos na screening checkpoint. Aqui na tour é uma letra que você pode ver, uma bagagem, que todo o qual você tem junto com você, nesse bordo de escrito. E bem, nós estamos aqui na Nandi. Por exemplo, você chega, já vai aqui embora, chegava, você aqui está, saca o laptop, põe ele aqui, põe o telefone, põe o tablet, se você tem um pá, põe o kit, já se você tem. E bem, todo o qual você tem em saco, você tem um saco,
quita esa patria, entonces nos, sí, entonces nos tienen 100% screening, que viene de 100% nos screen, anteriores dado momento, X-ray loader, está ayuda a pasar de X-ray machine, también tiene un X-ray operator que está monitor lo que lo tiene, entonces abominación anteriores está pasando en walkthrough, para dado momento para salir limpio a la banda. Si el sistema alarma, automáticamente la persona que está parada para controlar el walkthrough, que viene y tiene perdón, que viene y está fuyendo para que tiene para que el sistema alarma. Que eigenlijk en no comandaba back, y tiene un perdón para que quiera tiene saco o quiera eso. Si el operador de X-ray notifica algo de un bagaje, y ahora está indica su. E persona que tengo hasi e search de e maleta e ta indique pa hei wa ke de nan tal banda tin cierta cosa do pa nan controla kiko e hela e la wa ke de pala bom dar un momento bo noti ma ti manino so wa ke borchi bo ma ke tin un gucho bo ma ke nisku drive bo ma ke nada di cosa e ke mesi nan notifica e se nan bo ti ma ti din gel ke me manino so wa ke lepes in gel ke me ni no sta fa pe di lex. Quindi questa è parte che non pensavo come se tiene un ziploc e in quel momento può fare una cosa che tiene 100 ml solo in genere. Questa è valida per una persona che viene a ricevere di más che sei, tanto che te però. Tutto lo qual puta di más, tanto che te, ti rende un po' sciuccio che ti incantina. E quindi praticamente anche non è controllo come lo va, ma ora può passare su di avion, non può di nada che ti peligro per 30 avion o per bulla. Che viene eseguita e parte con tutto il turno e il di screen. Che viene il turno e si fa il processo. Vuoi mettere un drone? Ami ti indimi? Non so più di un drone. Vuoi sapere chi è il drone? Vuoi sapere chi è responsabile per essere televidente? Ave non si visita e non è responsabile per essere una tutta l'informazione al nostro papà con il signor Yannis. Tiene buon che ti avvisavo, anche tutta l'informazione che ti sa nel momento anche di aire libero. Drone é bem uma coisa muito popular. Eigenlijk é um aparato, tem caso aqui, de lo qual é aparato não conosco, de lo que não existe, é aparato não está bula, pero que tem que controlar remoto, que tem que controlar o piloto não está sentado em dia, pero está a uma distância, está controlar o aparato, não sei se é remote control. Tem diferentes outros sortes, por exemplo, tem auto, boto, submarino, não? Também que eu estou chamando drone, mas é um robô que está fazendo um trabalho, mas o caminho é só que está operando outra dente. E drone não, que está com nós, está dizendo que a beira é mais popular, é um propeller, não? A maioria é 4 propeller, mas é cruzar assim, não? Então, com tem uma câmera boa de então te seita se é leuk sobre o povo filma as filmação de um ângulo que normalmente bono po assim se botou uma câmera de momento agora Kiko é da responsabilidade se é de drone aqui para sombra a missa que tem de particular a parte que você não tá usa drone, mas tem outro ainda também tá usa drone. Bom, a maioria gente que usa drone aqui na Ana Cossol está usando para trabalho, para filmação, para sacar portrato, que se não, ainda não filma um casamento, filma um trato documentário, que se não. E tem hobby que está usando para recreio, para a eigena recreação. Nós de CCA, realmente que chega um caminho nosso uso de drone tá algo que está conhecido para o povo aqui que está sob risco não então compa use mais responsável possível é costa que ela cresce de último ano não explosivamente cresce é hobby então de tal maneira não está compartilhando mesmo espaço aéreo com avião não. E dus, nós turmas é uma maneira compa biba com o outro, dus, nós drone avião não
5 nós vira um estorbo para o outro. Bom, não quer para um drone topa um avião de área. Então, isso está por resultado de um desastre. De outra banda, botin eixos não também de maneira privacidade, de não. Ora que botou um drone para filmar, se é de mês, abissabo, não tem problema, dá o bairro numa, não tem problema, ori, pero tu rende tem direito riba na privacidade e é nota netis, é nota etis, para bo filmar um ende 5 e ende e tá aware disso. Assim, nós chegamos ao final de outro programa VVRP Te Informa. Nós esperamos que esse aqui porta batalha informativo para queda em contato com o Ministério de Tráfico, Transporte e Planificação Urbana através de nosso website www.vvrp.cv, e-mail info.vvrp@gobierno.cv, WhatsApp 5118582 ou nossa página de Facebook e tudo isso aqui para tenerbo debidamente informado. Ministério de Tráfico, Transporte e Planificação Urbana apresenta VVRP Te Informa.